2024 e eu comprei este notebook aqui com i5 de décima geração 10300H com a GTX 1650. E eu sei que tem muita gente pensando em comprar um notebook com a 1650, com i5 de décima segunda, é verdade. Mas esse aqui é o i5 de décima geração. Esse aqui é um AVEL. E olha só o tamanho da tela: 17,3 polegadas, é gigante. C62. E o mais legal é que eu paguei 2.500 reais nele, mas se você está procurando aí um Dell G5, Dell G15 ou um Acer Nitro 5, será que vale a pena se ele tiver com a 1650? E eu vou dizer para vocês nesse vídeo aqui, mas primeiro se inscreve aí, deixa o like, me ajuda também. Eu estou usando este notebook aqui da Avel, não importa a marca, eu estou usando com essa placa de vídeo aqui, 1650 de notebook. Ele tem 17.3 polegadas e eu vou falar uma coisa para vocês, esse aqui é o pior, o pior teclado de notebook gamer que eu já usei na minha vida. Eu nunca vi uma membrana tão ruim. Avel tenta dar esse toque semi gamer que ele chama semi mecânico, é uma membrana diferente para tentar simular que é mecânico, mas sério, gente, é o pior teclado. Perto do Dell G15, perto do Acer Nitro 5, é simplesmente horrível, horroroso. Parece barato, sabe? Aquela coisa porcaria mesmo, parece que é da Positivo o teclado. Mas tirando isso, o notebook é muito bom. Consigo aí jogar o meu jogo favorito, a é League of Legends, no alto, mas também consigo rodar FIFA 24 e AFC 24 com tranquilidade e assim. Não é tudo dis dispositivo aí, principalmente no notebook que roda FIFA tranquilo. Ele esquenta assim, mas ele tem um botão aqui, olha só. Que eu aperto e aí ele tora a ventoinha para dar uma resfriada e aí ele consegue levar de boa. Esse aqui tá com 16 GB de memória RAM, 1 TB de SSD, 246 de SSD, então tem dois SSD, 1 TB e um de 246 onde está o sistema e tá rodando tudo muito bem com 16 GB de memória RAM. 8 GB é pouco para tudo. E esse notebook aqui eu uso para editar vídeos, enquanto eu edito vídeos eu tô abrindo o Google Chrome. Se você for jogar, mano, no talo, 8GB de memória RAM, RAM, você já não consegue fazer mais nada. Nem deixar o Spotify aberto para ouvir música, tá ligado? Então, é 16GB de RAM. Pega com a 1650, não tem problema, vai rodar seus joguinhos aí. Com alguma configuração gráfica ele vai rodar. Mas pega com 16 de RAM, senão você vai sofrer bastante. E este notebook aqui também, ele... É muito pesado, né? Notebooks gamer tendem a ser pesados, mas o custo-benefício vale a pena. Um ultra fino, um ultra portátil, tá muito caro agora em 2024, enquanto que o notebook gamer está ficando cada vez mais barato. Então eu não sei se vale a pena pegar um Galaxy Book 2, 360, um Galaxy Book 3, 360, ou um Acer Swift, mas esses carinhas aqui, eles entregam muito mais, custando muito menos. E assim, é pesado, mas você vai levar uma mochila, tá tranquilo. Para andar na mão, para andar em uma pasta, realmente dá mais trabalho. 17 polegadas é muito grande, não é todo mundo que se acostuma, mas eu peguei porque eu estou sem nenhum monitor no momento. Então este aqui está sendo o único monitor na minha mesa, e aí 17.3 polegadas vale muito a pena. Eu paguei R$2.500, eu acho que até uns 3.000 e pouquinhos reais se você pegar um Acer Nitro 5 novo, ou um Lenovo Gaming 3i, ou qualquer outro modelo de notebook, seja com i5-12400 com a, a 1650, ou até mesmo o 3400 porque pouco mais do que isso você pega já com a RTX. R$3.500, 3.800 você pega com a RTX 3050. Claro, é à vista, enquanto que os com a 1650 eu vejo na casa de 3, 000, é parcelado. Então, se você está com dinheiro à vista, a RTX 3050 é melhor que a 1650, obviamente. E o preço não é tão distante assim. Agora, se você está com pouco dinheiro, esse aqui eu paguei 2.500 de segunda mão. Bem novinho, zero detalhes. A Vel é uma marca boa, mas que costuma ser um pouquinho overpriced, como costumam... Exagerar um pouquinho nos preços do Avel. este aqui por R$ 2.500, reais, eu acho que valeu bem, muito a pena. Desempenho: joguei aqui hoje, agora, tava jogando umas 4, 5 partidas seguidas, editando vídeos pelo CapCut, que é o um aplicativo que eu tô usando recentemente, mas tô editando vídeos enquanto jogo, tá renderizando enquanto eu jogo, enquanto eu faço outra coisa, enquanto eu fico ouvindo música, enquanto eu fico no multitasking no YouTube, e ainda assim ele <laughs> tirou de letra, mano, de, de nem esquentar, nem mudar a velocidade da ventoinha. Então, realmente. É bem bacana isso, ele se mantém bom por muito tempo, um desempenho bem bom por bastante tempo. E agora, a bateria dele, é claro, é o um ponto negativo desse Avel, mas o Acer Nitro 5, o novo Gaming 3i tem baterias um pouquinho melhores, e aí eu vou te falar que esse aqui é um dos piores em bateria que eu usei recentemente. Fora da tomada, mesmo ainda estando na garantia, ele não dura mais do que duas horas nem em uso leve, e com uso no modo de desempenho, sem usar jogos, sabe? Só ligar o modo de desempenho para dar aquele gás mesmo, para fazer um multitasking bacana. Editando no vídeo pelo CapCut, uma hora, mano. Uma hora ele desligou. E é um notebook relativamente novo, ainda tá na garantia de um ano. Pessoal comprou no ano passado, 2023, e eu comprei dela agora em 2024. Então, assim, este modelo especificamente a bateria bateria é bem ruim. Mas se você quer um notebook com a 50 eu falo para você que pode comprar tranquilamente. Eu jogo meus jogos, liga a flash no deslutá-lo por altas horas a FC com o gráfico ali configurado, mas gráfico bom, não está no mínimo e roda tranquilamente. Alan Wake 2 ele roda, Fortnite, Genshin Impact, Call of Duty, ele roda tranquilo. Claro, não é super gamer, não é todo jogo que você vai rolar no top com 120, 240 FPS. Mas enquanto eu estava com o meu monitor, que era 144 Hz, ele estava jogando de boa. No LoL ele sempre mantém acima de 120 FPS, mesmo depois de várias horas jogando, ele continua 120 FPS, então não tem aquele thermal throttling muito agressivo. E, tirando a bateria e o teclado, esse notebook é tipo aqui vale muito a pena R$2.500, mesmo com a bateria e o teclado por 2.500, está bom, você vai comprar no máximo três e pouquinho parcelado. Porque se você for pagar à vista, aí já vale a pena pular direto para o RTX 3050, que era o que eu estava anteriormente, e realmente tem uma eficiência energética melhor, até esquenta o da Dell, o da Acer, não tanto, mas tem uma experiência melhor, gasta menos energia e, fora da tomada principalmente, essas versões novas, 12 segunda geração, para cima do, dos processadores da Intel ou da AMD Ryzen, a bateria dura mais para da tomada. 2, 2, 3, 4 horas você consegue aí de uso de escritório. Esses aqui em 5 de décima geração realmente tinha uma bateria um pouquinho pior. Notebook um gigante, que que você acha? Comenta aí, deixa o like, eu espero ver você em mais vídeos, hein? Você acha que ainda vale a pena comprar com a 1650? Se você viu o vídeo até o final, responde aí para 2024.